aí que virar a placa de 5, vai estar valendo. Virou a placa de 5, vai o gate. O Irineu Solimos tá lá, ele vem para receber a placa de 2 voltas, já tá na mão da direção de prova, a placa de 2 voltas, 2 voltas. Aí, o Irineu vem vindo ali, ele já vai recebendo, recebe a placa de 2 voltas, recebeu a placa de 2 voltas, o piloto Irineu Solimos da cidade de Aral Moreira, é da cidade de Aral Moreira, o piloto Irineu Solimos, número 3, já recebeu a placa de 2 voltas, para o final da categoria 50. Uma volta para o final, uma volta para receber a bandeira quadriculada, uma volta, aí o piloto numeral 50, o piloto numeral 50 tá ali, tá com o Eduardo Lourenço, ele vai acelerando, ele quer chegar na segunda colocação ali, e o piloto quer o do pódio, quer subir no lugar mais alto do pódio, os pilotos...